esse, que é uma tela, vou filtrar esse leite. Então, alguma coisa assim macroscópica, não ficar algum pelinho, é, né? Um pelo, uma coisinha assim, porque tem na vaca ali. Repara aqui que ficou realmente, ó, tem uns, você vê como é importante, ó, alguns pelos e tal, alguma impureza assim macroscópica. Então é bom a gente fazer esse filtro. Eu gosto de fazer isso aqui por uma questão de higiene. Aí sempre, ó, já vou lá, já vou levar para lá e vou lavar isso aqui. Então sempre passando tudo na água, água potável. Isso é fundamental para a gente passar realmente um queijo sem contaminação. Pronto, já está aqui limpinho. Agora eu já vou. Nós vamos fazer a parte de jogar o fermento nesse leite. Então o leite está aqui limpinho, já tirei as sujeirinhas maiores. É. Agora eu vou colocar o que eles chamam de pingo. Quer dizer, o pingo, na verdade, o pessoal usa geralmente falar o pingo. Eu estou pegando, na verdade, o soro do queijo do dia anterior. E estou pondo uma quantidade aqui, misturando esse pingo. Na temperatura aqui que saiu o leite, eu vou colocar ele. Então, o que eu estou fazendo? Eu estou pondo são bactérias, são lactobacilos, que eu estou colocando, misturando nesse leite, para que esses lactobacilos atuem e vão facilitar depois a coagulação e tudo que a gente vai querer trabalhar nesse queijo depois dele feito. Agora você vai deixar isso aí para coalhar? Deixar um pouquinho. Não, ainda não é coalhar. A gente vai misturar. Ah, não, agora você vai misturar para. Agora eu vou misturar. Então vou fazer a mistura aqui. Eu estou somente fazendo com que a temperatura geralmente já sai da vaca, mais ou menos a uns 36 graus, que é mais ou menos a temperatura do corpo da vaca, mais ou menos parecido com a nossa temperatura. Então eu misturo, deixo aqui uns 20, 30 minutos para essas bactérias, esses lactobacilos proliferarem aqui. Depois é que eu vou pôr o coágulo, é sempre a sequência. Primeiro o fermento, depois o coágulo. Depois eu vou elevar a temperatura aqui a 32 graus, mais ou menos, e vou colocar o coágulo, vamos esperar para coagular. Aí depois nós vamos fazer o corte da massa. Beleza. Depois colocar na forma, essa é a sequência. Legal. É bem tranquilo fazer. Beleza. Então agora eu vou... Ok, agora passou meia hora já, né? Passou. Agora eu vou medir a temperatura nesse termômetro aqui. Tá, isso vai estar mais frio, né? É, eu vou medir e vou avaliar aqui 32 graus, mais ou menos, para a gente colocar agora o coágulo. Vou ver que temperatura que está aqui. É que hoje está um dia frio, isso é uma coisa que dá muito erro em queijo. Dias frios tem mais dificuldade para trabalhar com fermento. É porque esfria logo, né? É, esfria. O queijo já está aqui a 20 e poucos graus. Eu vou pôr aqui uma... temperatura aqui, eu vou elevar um pouquinho a temperatura aqui a 32 para a gente colocar esse aqui, ó, coagulante. Uhum. Tá? Aí tem várias marcas no mercado, aí tem Estrela, esse Rala e tal, pode colocar, tem muitas marcas de coagulante. Estou só esperando que você vê hoje que a temperatura está baixa. É, mas aí você tem que dar uma homogeneizada, né? Porque você está pegando temperatura parcial aí, né? É, geralmente eu dou uma misturada. É. Ó, mas tá 20, né? Você vê, hoje tá realmente baixo, tá? Agora tá 25. A hora que chegar aqui a 32 é que eu vou preparar e jogar o coágulo. A temperatura ideal é 32 para colocar 32. O coágulo. Coágulo geralmente é 32 e fermento geralmente é 36. Beleza, tá uns 25. É, tá quase no... Um macete para essas coisas de temperatura é sempre trabalhar com fogo baixo. Uhum. Para evitar que sempre em coisas que a gente lida com cozinha, sempre quando fala em temperatura, o ideal é sempre subir lento as coisas, porque evita degradar proteínas, matar as bactérias que a gente quer selecionar. Então é sempre fazer a coisa de forma mais gradativa, evitar aquela ansiedade de já jogar um fogo muito alto e querer fazer tudo com muita pressa. Ó, já deu aqui
que a gente queria chegar. Na verdade está com 34 aqui, mais ou menos, extrair um pouquinho, mas a ideia é mais ou menos 32, mas esses 34 também não tem problema não, 32, 33, 34 não vai interferir em nada aqui não. Tá, mais ou menos aqui a ideia era chegar aqui a 32, então vamos considerar mais ou menos aqui uns 32, 33 graus. Agora eu venho aqui com o coágulo. O coágulo é muito simples, é colocar a medida, geralmente, a medida de uma tampinha dessa aqui para cada 10 litros de leite. Então geralmente eu ponho quase uma tampinha, porque nós estamos com uma quantidade de leite aqui insuficiente, é mais para mostrar como é que faz. Põe uma tampinha, misturo um pouquinho com água potável. É. Ó, já fiz aqui uma mistura. Agora já está mais ou menos aqui uns 33 graus, 32 graus, vou jogar o coágulo aqui misturado, ó. Logo aqui, e vou misturar para homogeneizar, tornar homogêneo isso aqui. Então mistura, já temos aqui fermento e agora coágulo, sempre nessa sequência, sempre o fermento antes, 36 graus, e o coágulo a 32 graus. Aí mistura bem, torna isso aqui homogêneo para espalhar o coágulo como um todo. E agora nós vamos depois parar, depois que misturar bem, a gente para e vai deixar descansar aqui de 30 a 60 minutos. Aqui vai fazer a coagulação desse leite. Depois a sequência, nós vamos cortar essa massa, eu vou mostrar como é que a gente vai cortar. Eu fiz uma adaptação, uma lira que eu preparei, que as liras são caras, eu fiz uma adaptação e até vou mostrar o que, que eu fiz para as pessoas quiserem copiar. Aí nós vamos fazer o corte da massa e depois vamos colocar na forma, nessa sequência. A próxima etapa agora é em 30 a 1 hora cortar a massa. E logo em seguida já dá para informar? Ah, logo em seguida que a gente cortar, a gente vai deixar só a parte mais assim pesada vai para o fundo, o soro fica na superfície, a gente separa o soro da massa na forma e pronto. Uhum, aí deixar e salgar e pronto. Eu não salgo na hora. É. Eu salgo geralmente só quando está pronto. A razão de eu não fazer, muita gente eu vejo em YouTube, internet, que mistura o sal. Como o sal é um dos usos do sal é para dar gosto às refeições, mas também tem finalidade de antisséptico. O sal é um antisséptico, isso se usa salgar as carnes, salgar queijos e tal, com finalidade de antisséptico, não é só de temperar não. Então, antisséptico eu quero dizer matar as bactérias. E eu não quero matar as bactérias aqui, as bactérias saudáveis, então eu deixo para salgar e pode interferir até na coagulação e tal. Então eu prefiro fazer isso depois que ele penetra devagar. Por isso que eu vejo, por exemplo, Serra da Canastra, eles salgam por cima, ou faz salmoura, põe o sal na água e põe o queijo lá dentro, salmoura, ou salga com sal grosso, que é o que eu faço, joga o sal grosso na superfície do queijo e ele filtra. Uhum. Então eu acho que eu gosto de salgar só depois. Depois. A maioria desse pessoal que faz queijo salga depois, não salga assim, não mistura aqui não. Uhum. Porque pode atrapalhar na atuação do fermento, mata as bactérias. Legal. Pronto, agora está misturado. Temos agora. Vamos tampar. Aqui. Tampar, lavar tudo que a gente já usou e aí esperamos coagular. Beleza. Ok, agora nós vamos fazer o corte da massa, tá? Beleza. Então deixa eu mostrar primeiro como é que a ela massa fica. Tá, isso é importante. Existem dois macetes. Um em curso, geralmente eles põem uma faca, espeta a faca, faz assim, ó, a massa tá boa e geralmente ela não vem suja. Uhum. Então. Isso aqui é o que geralmente o curso ensina. E eu costumo também fazer uma. Eu mostro aqui, ó. Uma, ó, a massa está soltando, ó. Aqui da lateral da panela e não está grudando. Então tá pronto. Até o soro já está dissorando já tá lá. Está dissorando. Então está no ponto de cortar. Então tem duas formas de cortar. Quem não tem a lira, geralmente usa uma faca de corte, e faz isso aqui, ó. Faz os cortes na massa, ó. São cortes. Ó, vai fazendo os cortes. O tamanho do corte é proporcional ao queijo que a gente quer fazer. Nós queremos fazer um queijo Minas Frescal, então geralmente o corte são cortes mais
de tamanho maiores. Por isso que eu estou fazendo de tamanho maiores. À medida que a gente vai fazendo o queijo curado, o queijo parmesão, o curado já é um corte menor. Um corte, por exemplo, esse aqui é um corte de 2 centímetros. Curado é um corte aí de 1 centímetro. E o parmesão chega a ser um corte de grão de arroz. É um corte de 0,3, 0,4 milímetros. Então, pode dessourar bem, né? É, quanto mais... E geralmente assim, a gente faz um corte dessa forma. Quem só tem a faca faz um corte no sentido longitudinal, depois um corte no sentido horizontal. Aí eu faço assim, ó, ó. Depois eu vou mostrar o corte com a lira. Então faz isso aqui, ó, um macete, que às vezes nem todo mundo tem a lira ou dinheiro para comprar uma lira. Então faz isso aqui, basta, já está cortando a massa. Depois é só mexer. Então fica fácil para quem não tem a lira. Eu improvisei uma lira. O que é a lira? A lira é esse instrumento aqui, ó. Eu improvisei, geralmente vende no mercado, mas são caras. Eu peguei uma tampa de panela, tirei essa parte aqui, fiz furos com furadeira. Tampa de panela? Tampa de panela, essas tampas de tapoé, não sei como é que chama. De, entendi. Tá. Tapoé que chama? Tapoé. O genérico é tapoé. Tapoé. Então a tampa de panela de plástico, eu improvisei, um bom brasileiro, tirei essa parte aqui. E fiz furos com furadeira e coloquei um... Fio de nylon. Fio de nylon. Então você pode fazer uma lira, essa aqui seria uma lira pra, mais para parmesão e queijo curado. E pode fazer com... Pois eu fiz aqui de a cada meio centímetro, mas você pode fazer de centímetro em centímetro ou de 2 em 2 centímetros, dependendo do que você quer fazer. Minas frescal ou um queijo curado ou um queijo parmesão. Uhum. Eu vou mostrar aqui só para exemplificar como faz o corte da massa, porque ele já dá o corte na horizontal e na vertical, então dá o corte já perfeito da massa. Né? É. Então eu vou demonstrar aqui agora como se corta a massa com a lira. Geralmente a gente, ó, isso é lavado, já lavei, tá? Venho aqui, coloco, porque aí não posso contaminar, e rodo, ó. Vou rodando, ó. À medida que eu tô rodando, eu já tô fazendo o corte da massa, ó. A massa já tá sendo cortada de forma homogênea, ó. Rapidinho, eu vou parar aqui que eu não quero desmanchar muita massa. Minha finalidade não é fazer queijo parmesão, nem queijo curado. Então já está cortada, já está mais ou menos homogênea. Agora eu vou esperar uns 30 segundos aqui só para o soro sair e soltar o soro da massa. Aí você vai informar. A próxima etapa é preparar a forma para informar. Sobre a questão da forma, eu vou explicar alguns estilos que tem. Esse estilo aqui é o estilo da Serra da Canastra. Eles colocam nessa tela, uma tela de pano. Isso aqui são tecidos que eu comprei mesmo em casa de... É um tipo um nylon, um tecido de... Artificial. Pode ser algodão e tal. Ah, pode ser algodão? Pode ser algodão. O importante é que seja uma tela fina. Porque o algodão eu acho que é mais difícil de lavar, né? Fica mais... Eu geralmente eu lavo isso aqui toda vez que eu uso, põe inclusive no sol, porque o sol é um excelente... Germicida. E aí eu ponho aqui, essa forma também é da Canastra, eu ponho aqui, geralmente nessa forma, geralmente vai para um local obviamente limpo, uma prateleira de preparar queijo limpa, a gente põe aqui e geralmente põe aí vem com isso aqui, despeja aqui dentro, ali eles têm uma pia que corre o soro, seria uma bancada assim, só tem uma pia de aço inox, que hoje é permitida, não pode ser madeira, e aquilo corre, o soro corre, separa, e fica só a massa presa aqui. Depois eles vêm aqui e fazem pega essa massa toda aqui, espreme com a mão. Aí você vê eles naquela pia de aço inox, fazendo isso aqui com queijo, dessorando, que eles chamam. Uhum. E vai tirando todo o soro. Depois vem com uma prensa, já está aquela massa, põe na forma e vem na prensa, ele é prensado. Prensado para dessorar. E aí deixa curar geralmente de 1 mês a 3 meses, mas a legislação manda 90 dias, que é aquilo que eu expliquei. À medida que você tira a água, você está tirando, na verdade, oxigênio, que é o que está na água. Então a bactéria que está lá dentro vai morrer, aquela que você não quer morre por falta de oxigênio. Ficam só o lactobacilos, bactérias que resistem, e vão transformando depois a massa do queijo, vão fazendo a quebra das proteínas, dos lipídios, dos carboidratos, e aquilo vai sendo
A gente considera o queijo um ser vivo, ele vai estar respirando, tá? E está se transformando ali ao longo do tempo. Aí as bactérias que a gente não quer, vão anaeróbias e tal, e aeróbias, aliás, vão morrendo, porque não tem oxigênio. Depois forma aquela camada de fungo na cura, que vão proteger esse queijo em relação à invasão de bactérias. Eles acabam sendo inimigos na natureza, fungos e bactérias. Então, na verdade, o fungo é uma proteção, ele não é uma contaminação, ele é uma proteção do queijo. E também agrega valores ao queijo, que são aromas e sabores. Uhum. Dependendo de cada fungo que você está criando ou cada bactéria que você está criando ali. Então, basicamente, o da canastra é esse. O que nós vamos fazer hoje vai ser nessa forma aqui, ó. Você vai fazer aqui ou na mesa lá? Eu vou aí. Nós vamos fazer nessa forma aqui, que é uma forma de queijo de Minas. Óbvio que eu não tenho a bancada, então eu faço umas adaptações. Eu vou pôr isso aqui num vaso de arame limpo. E vou fazer, eu vou pegar, por exemplo, isso aqui, ó. Vou pôr nesse vasilhame aqui e faço uma adaptação. Ó. Eu vou fazer, vou jogar essa massa aqui, separar o soro da massa. A massa vai ficar aqui, o soro vai escorrer, o soro depois eu separo ele. É geralmente passado para porcos e tal, que ainda tem umas outras proteínas ali que a gente... Essa aqui basicamente o queijo é a caseína. Depois tem umas outras proteínas do soro lá, que são interessantes. Inclusive o pessoal usa na indústria e outros fábricas de queijo para fazer ricota. É outro, com soro que se faz a ricota. Eu vou fazer o queijo com a caseína, com essa outra proteína que coagulou. E aqui a gente acaba dando esse soro para porcos, principalmente para porcos e gado, mas aqui usa muito para porcos, como alimento para porcos. E eu vou separar um pouco desse soro, que eu vou explicar, que é importante explicar. O finalzinho desse soro eu vou usar como... sendo a que eles chamam de pingo. O que é o pingo? O pingo é a bactéria, as bactérias, os lactobacilos desse queijo que eu estou fazendo, que vão ser separados e vão ficar para o dia posterior, para fazer o queijo do dia posterior. Então eu estou passando as bactérias, por isso que eles chamam o DNA do queijo, as bactérias desse queijo do dia anterior vão passar para fazer o próximo queijo. E vai ser o lactobacilo que vai trabalhar para o queijo de amanhã. Eu vou aproveitar para o queijo de amanhã já e vou fazer o mesmo processo que nós começamos. É só repetir o ciclo. Amanhã eu vou pegar esse soro, vou misturar no leite que virá. Aí depois eu vou fazer aí eu estou pondo o pingo ou as bactérias que eu quero, que é o fermento. Estou pondo o fermento. O pingo nada mais é do que o fermento. Aí eu espero um pouquinho, vem com o coágulo e repete o ciclo. Por isso que se mantém. Tem fazendeiros aí que tem há 100 anos, às vezes é tradição, há 100 anos ou mais, que estão mantendo o mesmo fermento, que é o que eles criam o terroir, só naquele lugar, aquele fermento específico, aquela bactéria específica. Isso é que eles chamam, você vê em qualquer queijo, você vê assim, leite, pingo e sal. Basicamente é a base do queijo, tá? É isso. Agora vamos então já, ó, já deve estar, tá, já separou aqui, Chico? Ó, já está bem já separado, tá? Tem gente que pega, por exemplo, quando quer solver, mas até mexe e tal. Não, né? Mexe, vou mexer pô. Porque já está bem separadinho. Tá bem separado e tal. Agora eu vou pegar, ó, repara que está bem... Tá. Ó, bem, já está separando, você pode até deixar um pouquinho mais se quiser. Mas a gente já pode já tentar ali, eu vou só lavar ali o expediente. Vou dar só mais uma lavada, esse aqui está limpinho. Vou lavar aqui que eu vou pôr o soro aqui. Uma coisa que é regra básica, a gente sempre deve falar sobre quem faz queijo é higiene. Isso é bom repetir sempre. Isso é fundamental porque são alimentos. Quando a gente fala em alimentos, sempre lembrar da higiene. Então sempre lembrar de tudo que usar. Passar água, lavar sempre, dá sempre um hábito de lavar tudo, sempre passando água potável, e tudo que se faz, né? Evitar sujeira pós-contaminação. Então isso é fundamental, e isso serve para qualquer alimento. Tá? Então já passei água aqui, está tudo limpinho. Agora nós vamos fazer então colocar o leite para dessorar o leite. Ó. O queijo nosso, aliás. Então já estou passando na forma, já estou jogando a massa. Aí você vai ter que esperar descer um pouco, né? Ou vai caber tudo aí, não vai ainda, não.
Não, um pouquinho, eu vou coando. Vai, ainda vai um pouco aqui. Ó, geralmente eu pego aqui, ó. E vou, ó. A gente vai jogando esse restinho aqui. Uma coisa boa, acho que te falar, comentar isso, olha a cor do soro, uma cor bem saudável, ó. Um cheiro também, né? não tem cheiro, na verdade é sem cheiro, então não tem cheiro de nada, e uma cor assim bem saudável. Eu acho que eu sou daltônico, acho que é verde, né? É meio verdeado, meio esverdeado, né? Um soro, você nota que é um material muito saudável, tá? Esse branco, então, é a caseína. Vamos deixar assim, vai pegar a forma. Vai pegar. Tá, aqui ele já tá, então, na forma. Agora vai ficar com aqueles furinhos por causa da forma. Depois você vira de novo. Eu viro e fica com um formato legal. Aí que eu vou jogar o sal. E depois a gente experimenta. Eu vou jogar o sal por cima. Não é agora ainda o sal? Não, o sal eu vou deixar. Posso até salgar agora, mas também não tem problema. Eu vou te mostrar aqui. Se eu quiser já salgar, não tem problema nenhum. Depois eu pego o formato, eu viro e salgo. Ó. Pego o sal grosso e faço isso aqui. Ó. Isso aqui é a melhor forma de salgar. De certa... Nem passa a mão, você não. Deixa ele em cima. De certa forma eu já tô dando a ele o sal, e também, de certa forma, é o lado que eu te falei de eliminar bactérias, né? Porque o sal também ele tem essa função antisséptica. Ok. Aí tá pronto. Agora esperamos. Tá esperado, depois daqui uma meia hora, por aí, a gente já vira. Aí já vai estar no formato legal. E mais à noite a gente experimenta. À noite nós estamos comendo queijo beleza. Fresco. Ok. Então, até a próxima. Agora vamos virar. Já tá filmando, né? Tô. Vamos virar o queijo, ó. Uma coisa que eu poderia mostrar, como se vira um queijo. Eu acho que é importante porque é questão técnica. Muita gente às vezes não entende. Porque macho e fêmea, tá? Ah, é? É. Por que que a forma é macho e fêmea? É justamente que a gente, quando quer virar o queijo, ó, a gente encaixa macho e fêmea, isso macho é? E fêmea. Isso eu não conhecia. É, então por isso que eu acho que é bom. Ah, pra virar isso aí, pra deixar dessorando. É. Não pra é deixar pra botar no prato. Só pra mostrar a técnica, pra não quebrar o queijo, não, e não pôr na mão. E não pôr na mão. Então a gente vira, ó, a técnica é essa aqui, ó. Ele vira, ó, dentro da forma, ó, né? Virou, você repara, não quebrou, queijo tá aqui. Tá certo. Tá? Então é só pra, as pessoas às vezes não entendem. Ela tem um encaixezinho, então, tem, macho e fêmea. Tem, encaixezinho, macho e fêmea. Então quando comprar forma pra fazer queijo, sempre lembra de comprar duas. É, elas já são assim, são duas iguais, né? É macho e fêmea, e faz essa pra virar. Tá certo. Aí eu já joguei sal grosso por cima, tá? E agora finalmente, olha, agora nós vamos ver o queijo, tá? Aí eu posso fazer assim, ó, eu não gosto de pegar na mão, porque como a gente falou, é alimento, a gente tem que manter a questão sanitária. Ó, é pra lavar nós, a mão, né? Lavar a mão, é. Tá? Mas se aos poucos fosse um queijo pra vender e tal, acho que é importante. Então, ó, faço isso aqui e ó, pronto. Não peguei na mão, agora já posso plastificar e mandar pro comércio. Ó, tem uma quebradinha aqui, mas é só pra gente, só pra mostrar. Você vai experimentar também? Vou. Então vai lá. Ó, então o queijo, na verdade, ficaria assim. Antes foi só pra gente, só pra servir de modelo, ó. Esse é o queijo. Queijo fresco, a partir do qual pode fazer esse outro. Aqui, então só pra detalhar um pouquinho sobre isso é muito importante. Esse é a base dos queijos, é a mãe dos queijos, é o curso 1. O curso 2, na verdade, o que mostra o seguinte: qual a diferença desse queijo para um queijo canastra, um queijo Serra do Salitre, um queijo do Cerro? Na verdade, é só essa massa, quando estava ali, antes da gente colocar na forma, a gente passaria ela a uma temperatura, a gente ia fazer o que a gente chama de semi-cozimento da massa. São queijos semi-cozidos. Nós teríamos feito a mesma coisa. Mas aqueceríamos, eu aqueço no soro, tem gente que aquece na água. Antes de informar? Antes de informar, eu aqueceria ali a 42 graus. Uhum. Aí, 20 minutos, lentamente. Então, sempre assim, a cada 2 minutos. Não é de uma vez. Não é de uma vez. Então, sempre fogo baixo, com paciência. Em 20 minutos, eu iria deixando a temperatura chegar a 42 graus. Em 20 minutos aproximadamente, lentamente. E mexendo a massa. Uhum. Aí, eu estou desidratando a massa. O que, que eu estou tirando? Água. Estou tirando oxigênio, porque o queijo é para envelhecer.
para não apodrecer. Então, ele daria, aí eu tiro o soro, o restante é exatamente o mesmo processo. Eu colocaria, informaria e colocaria numa prensa. Eu tenho essa prensa, inclusive eu posso mostrar a prensa. Aí você põe na prensa, deixa 24 horas na prensa e vira e mantém a prensa. Ele foi, então você está desidratando, dessorando. Quanto mais água você tira, mais oxigênio você tira. O que, que você está fazendo do ponto de vista térmico? Você está tirando oxigênio, matando bactérias aqui. Você está matando bactérias, depois esse queijo forma uma casca, você deixa envelhecer, vai formando os fungos. Então ele fica com só as bactérias que você quer, os lactobacilos que a gente chama de mesófilos, que resiste a 42 graus. Aí você faz o que? Você pode deixar 3 meses, 6 meses curando, ele não estraga. Esse aqui está com muita água, esse estraga. Esse estragaria, né? A gente tem que comer ele logo, senão ele vai estragar. E o parmesão? O parmesão, a mesma coisa, só que eu corto a massa mais fina. Eu corto em grãos de arroz. Mais fininha. Mais fina. Esse aqui eu cortei mais ou menos uns 2 centímetros. O outro curado, mais ou menos, a gente corta 1 centímetro. E o parmesão a gente corta meio centímetro, até menor que meio centímetro, 0,3 centímetros. Mas não tem que botar um fermento especial para o parmesão? Não, aí que tá. Se você pega o fermento de cada um desses, por exemplo, quando eu começo, eu pego um fermento para esse. Ah, tá, ele já vai ter do pai dele, isso, do avô. Eu e pegaria tal. O fermento mesófilo para dar o pontapé inicial, para tá. Fazer o curado, o canastra, o cerro, o salitre. Aí eu faria eu colocaria a mesma coisa, o mesmo processo, o fermento mesófilo, o coágulo, o corte, o cozimento da massa, 42 graus, e faria isso aqui. O parmesão, eu ponho o fermento para parmesão, que é um fermento termófilo, um fermento que aguenta 50, 50 e poucos graus. Só que eu geralmente faço o cozimento, eu faço um corte menor de 0,3 centímetros, aí eu faço o cozimento a 48 graus, eu aprendi isso com o pessoal de Alagoas de Minas, eu fiz curso de parmesão em Alagoas de Minas, e o que que acontece? Os livros, os cursos mandam colocar 55, a massa desmancha, ela não aguenta, entendeu? Então, eles aconselham, os caras têm muita experiência lá com parmesão, aconselharam no curso a 48, aí a gente dá uma acidez na massa com o fermento, e aí põe a temperatura 48 graus, é o que eu passei a fazer que deu certo. Já está com o fermento termófilo, é um fermento que aguenta 48 graus. Os lactobacilos mesófilos que aguentam 42 morrem, só fica os que aguentam 48, que é um outro queijo. É uma outra coisa que ele quer fazer. E ele é mais seco, ele faz um cozimento também de 20 minutos, a 48, começa com 36, que é mais ou menos a temperatura que você vai pegar, a temperatura que você fez o coágulo, aí você vai mexendo, já está cortando a massa, vai mexendo devagar, sem desmanchar a massa. Geralmente eles fazem assim, igual o italiano faz, ele pega de baixo para cima. Eu tenho aqui, depois eu posso até mostrar, gostaria até de mostrar. Sabe aquele negócio de bater bolo? São macetes que a gente vai pegando, eu pego com um batedor de aquele negócio de batedeira, eu não sei como é que chama aquilo. Como é que chama? Fouet. Fouet. É um negócio que é uma bate espiral ovo, assim. Bate. Quer que eu pegue? Quer cortar um pouquinho só? Que pega um rápido. Pega lá para ver o que é. Eu não posso sei pegar? O que é. Então eu pego lá. Eu mostro, acho que algumas pessoas aprenderem, né? Eu vi o pessoal na Itália fazer. É fouet. Fouet? Eles chamam, aqui no Brasil eles chamam de fouet. Na Itália eles têm um que eles usam para mexer, naqueles. Eles fazem lá em coisa de 1.000 litros, um queijo grande, aqueles queijos parmesão. É um grande desse. É, então eles fazem. Aí eu falei, você parece um. Aí eu fiz uma adaptação. Então eu venho aqui na panela, ó. Quando já está preparada a massa, já coloquei o aquecimento, já começa a 36, eu começo a fazer pequenos movimentos aqui. Então eu mantenho a massa, não desmancho ela. Aí ela vai cozinhando aqui, começa a 36, vai até 48 graus, sempre lentamente, fogo lento, isso é fundamental, senão você cozinha não adianta. Aí ela vai soltando o soro, você percebe que solta, aí fica aquela massa no fundo. Você dessora, informa e põe na prensa. Quer que pegue a prensa para mostrar? Pode ser. Vamos lá. Vamos lá, ou, né? Ou você vai trazer eu aqui. Trago aqui rápido. Tá. Aí põe na prensa. Aí terminou também. É isso aí, a gente vai comer. Aqui eu tenho uma tampa, eu tenho uma forma, tem uma tampa. Pego essa prensa aqui que eu comprei, ó, ponho a forma aqui embaixo, pego uma, tem uma tampinha que entra aqui nessa, uma tampinha que encaixa aqui. Aí entra aqui, ó. Aí você vai apertando à medida que ele vai. Vou permitindo, né? Faço a prensa,
e vou deixando ele aqui. Deixo um, tem um recipiente aqui por baixo, obviamente, porque ele está dessorando. Já está dessorando. Aí ele vai sendo prensado. Depois eu tenho que fazer isso aqui. Deixo 6 horas. Aí eu viro o queijo, prenso de novo. Só no dia seguinte, 24 horas depois de prensa, é que eu tiro da prensa, aí realmente está um queijo firme, duro. Você vê aquele ali quebrou, aí não, aí está aquele queijo já duro. Aí eu pego e ponho sal. Aí eu venho com sal grosso, eu sempre salgo no sal grosso. Tem gente que faz salgoura. Aí salga na salgoura 20%. 20% significa, por exemplo, 1 litro d'água é 200 gramas de sal grosso. Prepara aquela salgoura, deixa o queijo ali nadando ali, boiando ali, 24 horas e tal, e pega o sal. Também é uma forma de salgar, ou faz na salgoura, ou faz na como eu faço, simplesmente jogo sal grosso a gosto no, em cima do queijo e vou deixando lá, tá? Então basicamente é isso, vamos comer. Vamos? Né? Você vai experimentar primeiro ou não? Não, o primeiro pedaço vai ser com o Chico. Então tá, então você vai segurar aqui a câmera. Eu seguro. Mas filma eu. Tá. Eu dei a câmera na mão do Beto e ele pensou que era pra segurar, ele não tava filmando não. Tá. Então eu vou te dar aqui. Legal, não, eu vou lavar a mão. Ah, tá. Isso que eu queria que você segurasse a câmera. Segura a câmera. Vai lá. Aqui. Tá filmando ou não? Tá filmando. Ah, tá. Essa câmera aí não para de filmar. Tá, então vamos filmando aqui o Chico lavando a mão pra experimentar o queijo. Tem alguma comida que combina bem pra gente limpar a boca? Com o queijo? Tem o doce de... É que você tem que olhar. Ah, tá. Senão você tem que olhar pra mim. Tem o doce de... Ah, não, mas não quero doce, não. De mamão verde feito aqui, não? Com doce, não. Que ele... Nossa, mas esse tá frescal mesmo, tá, cara. Frescal, né? É, não. Pô. Tem que ficar aqui, ó. Ah, Chico, agora que eu entendi. Agora você entendeu? Ah, tem que estar ali, né? É, você tava apontando isso pra mim. É, a gente... É. Sim, então o outro lá é capaz de eu ter filmado errado. Você filmou? Na hora lá, você foi falar alguma coisa lá da horta, ou apresentar? Não, você não filmou porque eu tava vendo. Ah, é? Então eu não tinha a menor noção. É. Eu sou marinheiro de primeira viagem, nunca peguei em câmera, então você tá aí falando. Cara, é muito gostoso. É? Muito bom. Mas é frescal mesmo. É frescal, esse é... É um queijo assim que se você bater ele é capaz de virar um creme, né? Ah, é, ele tá não bem... Não bateu isso, não? Não, não. Ficou... É exatamente isso aí, esse é o... Até o ideal, na verdade, é ele ficar até amanhã e firmaria mais. Não, mas tal, é mas na verdade assim. Ele é um creme. Você pode passar num biscoito, que é um biscoito creme cracker? Não. Ou água e sal? Você não. Falou alguma coisa pra... Não, é assim, eu tô falando, se existe, por exemplo, quando você vai tomar experimentar vinho, você não tem que lavar a boca, café e tal. Ah, água, tá, né, tá. Não, água. Geralmente é quando água. Eu faço isso pra café, pra vinho, é água. É. Água, é. Não, cara, eu vou comer mais um pedaço. Ah. Não, e você é difícil de... Você é sincero, pelo menos eu quando... Se eu não gosto, eu não repito. Não, quando não. Eu assisto você, geralmente você até come assim, um pedacinho, não sei o quê, mas não é. Se eu não gostar, você fala, Às vezes você fala, mas já vi que... Não, ó, ficou gostoso, vou te contar, cara, passar pelo crime do Chico Aveiro... Não é fácil. Não é fácil não, cara. Tá muito bom. É um... E sal? Como é que não, tá o sal ele não espalhou ainda. Não espalhou, então, ele tem que entrar. Ele tá na superfície, mas lá pra dentro. Mais o sabor, né? Mas ficou gostoso, porque dentro ele tá sem sal. Então ele fica salgado num pedaço. Amanhã ele começa a pegar o sal. Tá muito gostoso. E leve, cara. Não tem assim um sabor desagradável, nada, né? Quem gosta de comer com doce de colher, de goiaba, de leite, nossa, isso aqui tá um perigo. Legal. João, legal. Obrigado. Eu gostaria de falar umas palavras contigo, agora inverter. Claro, não, é você que vai acabar o vídeo. Então, você que é o falante aqui. É, o falante eu sou o perguntante. Não, na verdade, assim, eu só... Eu posso falar? Claro. Ah, tá. Não, na verdade, eu só queria... A gente sempre deve falar, uma coisa que eu aprendi na vida, é a palavra gratidão. Eu acho que é fundamental. Reconhecer. Então, assim, a gente tem que ser grato aos pais, grato aos irmãos, grato aos amigos, grato a tudo de bom que a gente encontra nessa vida. Eu queria também falar umas palavras com o Chico Aveiro. O Chico Aveiro é um cara que eu não conhecia. Eu conheço pela internet, pelo YouTube. Mas é gozado, eu assisto muitos vídeos dele. Nessa época assim meio complicada que a gente está, e televisão. Eu não assisto televisão, não tenho nem seguidores e tal. Ontem eu estava comentando sobre isso com ele, essa coisa de... É uma única opinião, então virou assim, o time da opinião A contra o time da opinião B. E ninguém se fala, ninguém se entende. E parece assim, quando você a opinião é diversa, vai fazer parte do outro time. Então cada um fica jogando no seu time e ninguém se comunica, ninguém se troca informações.
Eu acho muito triste. Não acho assim, não vejo problema. Eu vejo com tristeza. E ele tem uma coisa que eu acho assim muito bacana. Foi em função de parar de ver televisão e nessa busca que eu comecei a ver um pouco do YouTube, que ali você escolhe, ali você seleciona. Eu gosto muito de ler. Eu estou lendo aqui praticamente toda a coleção de Guimarães Rosa, leio Dostoiévski, praticamente toda a coleção de Dostoiévski, leio Nietzsche, li a Bíblia inteira. Eu gosto de ler, eu busco sempre ler, mas sempre não ler por dizer que eu li o livro tal, que o nome é assim, o nome é assado e tal. E todo mundo pode ler, não tem esse negócio de dizer, ah, eu leio porque é fácil ou difícil. Isso é como eu falei, todo mundo é capaz, isso aí é bobagem. E a finalidade da minha leitura, obviamente, é me virar do avesso, senão não faz sentido ler. E aí eu cheguei no YouTube e conheci Chico Abelha pelo YouTube. Quer dizer, o algoritmo deve ter te indicado, Chico Abelha, pelo que não, você percorreu. Não percorria. Lembro, eu cheguei... É, mas a gente geralmente não lembra. Assim, eu não sei eles como percebem onde que você anda e te sugerem coisas. É. Ah, tá. Aí eu estava procurando terreno, tá vendo? Eu estava procurando roça, tá vendo? Eu estava procurando... Você deve ter digitado essas palavras. Terra, vi muita terra para comprar, cursos de terra, café, queijo, tá. Surgiu. Então, cheguei. Aí falei pro Chico Abelha, aí comecei a ver... Olha, sinceramente, eu falei isso com ele. Tem poucas pessoas que eu gosto de ver. Eu gosto de ver o quê? Eu falei com ele, eu não sei nem como é que eu chamo. Eu falei, você falou como é que é? O quê? O seu programa chama entrevista... Ah, sei, eu não até sei. Até perguntei ontem lá, depoimento... Como que eu chamo? Não, o... Ah, eu acho que são vídeos, registros vídeos, sobre a vida na roça e qualidade de vida, folclore, então, tá. Essas coisas. Então, vídeos. Vídeos, você até falou assim, vídeos. Falei, são então, vídeos. Então, comecei a ver os vídeos dele. Aí comecei a ver gente simples e vida na roça, e gente da cidade tá indo pra roça. Você lembra qual foi o primeiro vídeo, não? Não lembro, cara, não lembro. Gente, era gente tirando leite, até ficava prestando atenção, porque eu falei, vou aprender alguma coisa também, né? Plantas, plantas medicinais, até comprei o livro de punks. Uhum. Você vê. E comecei ali a acompanhar, acompanhei bastante. Você vê que eu tenho até um conhecimento razoável, mas até aquele filme de escritor, né? O cara, os pés do escritor na casa, começa a falar dos livros e tal. Aí a Penha, cheguei nessa Penha, naquela da cor. Da Margarida. Você sempre lembra? Margarida, a Horta da Margarida. A minha mãe adora aquela baiana. Alexandrina. Alexandrina. Outro dia, minha mãe tentando lembrar o nome da Alexandrina. A risada da Alexandrina. Óbvio, as coisas, as dores das pessoas. A Alexandrina, quando perdeu a filha. A gente sente, começa. Dói na gente, né? A gente começa a... Formou uma família, né? Formou uma família. Olha como... A minha mãe ainda falou, poxa, a minha mãe perdeu um filho. E a Alexandrina perdeu uma filha. E a filha da Alexandrina já fazia parte do programa da Alexandrina. Sim. Então, assim, a gente começa... Eu lembro que foi um cara lá, um mexicano... Mexicano. Fez taco. Guacamole. Guacamole. Que levou o taco. Eu fiz guacamole, aprendi com o mexicano. Ah, você aprendeu com ele? Abacate, colhi abacate aqui. Ah, o Tadeu vai saber disso. Tomate, abacate. Fiz guacamole, levei para o Beto e para a Cristiana no almoço. Falei, vocês conhecem guacamole? Aprendi no Chico Abelha. Fiz guacamole, entendeu? Então, você assim, olha como, como começa a fazer parte da vida. Outro dia eu falei que eu estava falando com o Chico. E passei para minha mãe. Minha mãe não mexia com a internet. Começou a mexer com a internet. Hoje a danadinha tá, sabe? Meu pai não mexe com a internet. Minha mãe, vídeo. Como é que eu faço com o livro de cabelo? Eu falei, no celular, quero ver no celular. Mãe, põe, vai naquela bolinha lá, procura, põe Chico Abelha e tal. Já era que eu quero ver, que não sei o quê, o último programa. Mas... Aí ela, e ela gosta de ver, porque a vida na roça, aí começou o papo, as origens dela. Poxa, eu morava na roça. Hã? Entendeu? Ah, o meu avô era da roça, era agricultor. Eu te mostro depois aqui. Ela colocou ontem o depoimento, esqueci o nome, Monjolo. Esse é o Monjolo, lá na casa do avô tinha Monjolo. Então, assim, olha como vai. Quer dizer, você se aproxima, começa a conversar com a sua mãe sobre... Aí eu fui a Santa Bárbara do Oeste, perto de Barbacena, para tentar conhecer as origens da minha mãe. Olha como a coisa... Olha, já foi lá. A viagem, fomos lá almoçar lá em Santa Bárbara. Eu quis levar minha mãe, eu levei minha mãe várias vezes em Santa Bárbara. Quis saber onde é que nasceu meu pai e meu pai. Entendeu? Tudo roceiro, tudo veio da roça. E a gente não, leite sai na caixa. Né? Então a gente
começa a perceber as nossas origens. Então, na verdade, eu estava atrás de algo que eu não sabia o quê, buscando as minhas origens, mas as minhas origens são a roça. Entendeu? Então, assim, olha como... E aí entra você. Então, eu fiquei assim... outro dia eu te falei que você estava com os temas medo, alguns temas... Mas assim, mais filosóficos, existenciais, né? E eu assistindo, aí eu gosto de ler, aí eu vou... É como se eu estivesse conversando, é igual eu falei do livro Essa de Queiroz, eu participei, eu entrei no livro, eu vi um personagem. Então, de certa forma, eu já sou um personagem do Chico Abelha, eu já me sinto, antes de ter feito, de ter te conhecido. Você já era personagem. Eu já era, eu já estou ali discutindo medo, eu venho aqui para fora, eu começo a ver, bom, medo de quê? Quais são os medos? Medo de fantasma? Ou medo da vida? Entendeu? Medo de viver, medo de enfrentar, ou medo de se conhecer, são todos medos. Então olha como a gente realmente começa a formar uma egrégora, e vai formando uma rede. Uma rede. Então eu queria lhe agradecer, de passar essa gratidão, em meu nome, no nome da minha mãe, Dona Penha, no nome do meu pai, que lhe assiste, a minha sobrinha outro dia, Cristina, foi ver, já estou vendo, bacana, ela... Perguntou quem é Chico Abelha, eu falei, procura aí no YouTube. Aí ela já... Então assim, eu queria te colocar independente, aí eu consegui um contato. Hoje Chico Abelha está aqui, está hospedado aqui em casa. E eu recebi, a primeira coisa que eu falei, olha como a gente... Eu não conhecia Chico Abelha, eu falei assim, olha, você está sendo recebido aqui como um irmão. E está sendo recebido aqui como um irmão. E será sempre recebido aqui como um irmão. É mais um irmão que a vida me deu. Eu tenho poucos irmãos. Mas é um irmão que a vida me deu. E sempre será recebido aqui como irmão. Não há o menor interesse aqui, interesse zero. Não, aqui não tem moeda, aqui não tem troco, aqui é coração. Mas aqui você foi recebido como irmão num território que eu considero sagrado. Será sempre recebido como irmão. E aqui, esse território sagrado aqui, sinta-se aqui na sua casa, na casa, como se fosse a casa dos seus pais. Como se fosse um irmão que você fez. E você aqui sempre será, cara, um irmão. Você é um cara que eu te falei, é um irmão que tem luz própria, e é um irmão, aquilo que eu te falei, voltando à história da luz. Você tem luz. Você realmente, cara, você tem uma grande responsabilidade. Mas por outro lado, você faz com sapiência, com coração. Com muito amor que eu sinto de você, cara. Você ilumina o caminho dos outros. E posso te dizer uma coisa? Assim, para a gente, para colocar a minha gratidão, eu te digo, parte, você ilumina ou iluminou e continua iluminando parte do meu caminho. Você já é parte do meu caminho, já faz parte de uma luz também no meu caminho. Chico Abelha, seja muito bem-vindo, cara. Meu irmão, cara, gratidão, muita gratidão, tá? Eu realmente, a gente fica até emocionado, mas eu realmente... olha, sem palavras, mas sou muito grato e você realmente tornou um irmão da vida aí. Bom, João, eu vou ter que ir aí, né? Fica aí. Ah, fica aqui? Dá um abraço. Tá. Olha, gente, tudo que ele falou é verdade, ele não mentiu. E eu só quero lembrar, assim, que se você viu a luz em mim, é porque ela tá em você também. Ela, de alguma maneira, é o reflexo daquilo que você é ou vai se tornar. De qualquer jeito, é isso aí. Legal. Tá bom? Um abraço, cara. Obrigado. Um abraço. Valeu, cara. O mundo. Valeu. É isso aí. Isso aí.